Vamos ver, vamos ver. Vai lá, pô, vai lá. Bora, bora, ativa o corpo, ativa. Vamos, vamos. Vamos, vamos, gente, vem aí. A frente dele. Ele fica ainda mais ali. Trabalhar a bola, gente! Acabou, acabou! Toca a bola! Vamos, gente! Vamos jogar, caralho! Toca a bola, Manoel! Ao passe, Manoel! Trabalha a bola, Nico! Vai, vai, Arthur! Vai jogar, Arthur! Ao passe, ao passe! Capricha no passe! Pode deixar a bola, pode deixar a bola. Vem pra cá, meu filho. Morto, valeu, valeu. Dei, dei. Tá mexendo aí, mexe o doce aí. Mexe o doce aí. Sai dele. Thank you.
Vamos, Matheus!
Vai, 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 vai
minha bola, pelo amor de Deus. Ei, grita aí, uma. Vai, rapaziada. Sai, tá errado. Os dois laterais subiu ali, pô. Henrique, os dois laterais subiu. Olha isso. Devolve nele, devolve nele. Toca nele. Deixa a bola, Manoel. Thank you.
Yeah.
Não fala, tem que jogar bola, se quer jogar futebol.
O pessoal vai trocar! Arthur! Sai aí, sai aí! Mateus, precisa dois aí não, vem pra cá um! Vem um pra cá, Mateus! Vem um pra cá! Vem um pra cá! Aí, ó! Demora, demora! Tá na frente! Vamos, filho!
Rebora! Opa! Não, não! Ô, João! Vai! Vai! Bota um pouquinho pra cá, vem cá! Bota lá, vai escorrendo aí pra você! Isso! Aí, ó! Aí, ó! Ei, pega um pouquinho, segunda flor! Vem embora! Aí, chega! Calma, Luiz! Isso! Vai embora! Aí! Ué! Eu acho que pegou. Mal, Joãozinho. Ô, João. Você é volante, João? Sai pra jogar aí, João. Luiz. Aí, vai embora. Boa, vamos embora. Olha o chão, trabalha a mão mais rápido. Vamos pra bola. Sem falta. Ô, Luiz. Guerreiro. Certo? Guerreiro. Ô, Luiz. Chama o Luiz aí. Professor, vai trocar. Vamos. Ô, Luiz. Toca a bola. Vamos, ativa a manhã. Vem cair! Fecha o Davi! Põe no chão! Calma! Boa!
Ô João, ô João, a bola é nossa. Ô João, pega a bola, João. Fica, fica a bola aqui, João. É no chão, professor. Ô Felipe, foi? Ô Matheus, vamos, chega. Isso, Matheus. Vamos, vamos, viu? Vamos. Aí, João. Vem, vem, sem falta, João. Sem falta. Boa, só bola. Ô, pipoca. Pegou não, professor. Ah, olha, você vê. Não pegou ninguém, não pegou. Não pegou não, ah, não. Tá louco. Vem pra cá, vem pra cá, pai. Aí, ó, ô, Riquel. Vem aqui, Riquel. Ô, João! Vamos, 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 v
Eu vou correr, dá pra correr. Volta lá, João, volta lá, João. Aí, Mateiro. Sai. Vai, Karen, vai, Karen. Vamos, João. Calma, sem falta. Aí. Para aí, para aí. Para aí. Vai!
Vamos lá, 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 vamos lá